Queria pedir nesse momento aos santos e políticos que atravessassem os pássaros, queijos e alvas, não com limitação, mas com multiplicidade, luz da limitação possível, repleta de sons e imagens. Queria um berro que atravessasse as montanhas e se lembrasse com a vida, em forma de ecos, e nos deixasse um rosto, um beijo de paz, que fôssemos capturados pelo olhar de uma câmera flutuante, que a humanidade se calasse e observasse as microexistências, os infinitos mundos que compartilham esse grão chamado planeta, e que os casais de uma centena de pássaros voassem entre as florestas, aldeias e águas de todos os rios e todos os mares, de todas as plantas que se encontram entre continentes gigantes, na duração do abraço, entrelaçando em outros vários versos, e todos os corpos contínuos e infinitos, são da própria vida.